Estou aqui com meu filho Neto Barberá na pista de motocross do Bujari. Hoje é dia 21 e ele vai dar a sua primeira volta sozinho na pista. Ele estava andando com eu na garupa e agora ele vai tentar andar sozinho. Eu andei uma vez sozinho porque você literalmente pulou da garupa. Foi, mas graças a Deus deu tudo certo. Essa moto é uma KX 250. O Neto tem 11 anos, tá aprendendo a andar de moto agora. Não sei se é o pai que é sem juízo, né? Não. Ou o filho que é corajoso. Deixa eu ligar a moto aqui pra você. Aí você vai soltar devagarzinho a embreagem. Eu vou te empurrar, tá bom? Aí você vai soltando devagarzinho. Quando eu falar já você solta, mas não acelera muito, tá? Guia. Vai, solta. Acelera devagar. Coloca a marcha. Acelera. Meu Deus do céu. Esse menino é muito corajoso. Pensei que ia dar merda agora. Conseguiu fazer a curva. Devagar. Ali é onde tem mais dificuldade, que ali é com uma curva bem fechada. Primeiro tombo, desliga.